Meu nome é Milana Noronha, sou engenheira agrícola. Atualmente eu trabalho no setor de agroindústria da Gerência Técnica Estadual. Sou extensionista rural. Então, a venda de produtos elaborados, né, produtos produzidos de forma caseira, de forma artesanal, ela é possível ser feita a partir do momento que se constitui uma agroindústria. Todo produto que foi processado, foi beneficiado, dependendo da sua esfera de regularização, ele precisa seguir normas, legislações específicas, tá? Então, cada produto tem uma esfera de regularização. Cucas, panificados, bolachas, eles devem ser regularizados conforme a legislação da Anvisa. São produtos de origem vegetal. As bebidas são regularizadas no Ministério da Agricultura, conforme orientações do Ministério do Mapa. E produtos de origem animal têm as esferas de regularização conforme questões geográficas, municipal, estadual ou federal. Então, para ti conseguir fazer a comercialização desses produtos, por mais que seja de forma caseira, né, uma produção individualizada, uma produção em pequena escala, de forma artesanal, elas precisam seguir normativas, precisam seguir orientações, legislações. A comercialização de forma irregular, né, que a gente comenta, vender para os vizinhos, né, vender sua produção de forma informal, ela pode acarretar notificações por parte dos órgãos fiscais, né? Tu pode ser notificado, tu pode ser multado e até mesmo seu empreendimento pode ser fechado. Então, dessa maneira, a gente não faz essa orientação da venda de forma irregular, né? Sempre tem que seguir as normativas e tudo que está estabelecido Sim. em lei. Além dessas questões, né, de notificações e tudo, tem as questões morais, né? Tu pode perder a credibilidade do teu produto, o teu nome pode ficar em risco, né? Então, são várias coisas que o produtor deve avaliar antes de formalizar esse tipo de venda. Quando a situação é contrária, né? Quando já se existe agroindústria familiar, essa agroindústria já tem uma forma de comercialização, já emite notas através do salão do produtor e quer fazer o processo contrário, quer fazer uma produção de refeições, né? A prestação desse serviço é formalizada de uma forma diferente, né? Ela não deve seguir a mesma orientação da venda como é feita no talão do produtor. Porque no talão do produtor, a Secretaria da Fazenda tem uma normativa específica, né, com produtos que são descritos numa DRP, que a gente chama DRP 045/98, que ali está elencado todos os produtos que podem ser comercializados através desse tipo de talão. Então, a venda de refeições no talão do produtor hoje não é possível porque não está descrito nessa A normativa. recomendação à família a constituição de um CNPJ, né? Então, ela vai ter que verificar dentro do CNPJ qual seria mais adequado para aquela produção. Mas teria que. A emissão de nota seria através do CNPJ e ele deveria buscar orientações do município, junto com os escritórios municipais, para fazer esses trâmites legais. Quando a gente fala em tipo de projeto, eu acho que num primeiro momento a gente pensa num projeto que seja mais adequado para aquela família. Por exemplo, vendo a realidade do que ela produz, vendo as questões de matéria-prima, né? Vendo como seria a forma de regularizar uma coisa que ela já tem expertise. No segundo momento, tem que ver as questões estruturais, né? Então, seria interessante adequar essa indústria para que ela tenha o recebimento desse público. Por exemplo, a construção de janelas, né? Que consiga ter a visualização dos procedimentos, dos processos internos, adequação também da parte da expedição, ter um ponto de venda, ter um local para recebimento do público, também seria interessante. E também tem muitos empreendimentos que eles já proporcionam na própria indústria, quiosques, locais para refeições, né? Um local para atendimento do público. Também é uma proposta interessante de vincular junto ao projeto industrial. Olha, uma dica que a gente pode passar são as questões das experiências, né? Das vivências. É uma coisa, uma alternativa que está bastante em alta, é colocar à disposição daquele público a oportunidade de vivenciar a produção do alimento, né? Então, ter essa experiência de produzir uma cuca, produzir um salame, produzir
algum produto que ele possa consumir no final da experiência, da visita, é super interessante. E é uma alternativa, é uma tendência que está vindo, claro, seguindo as boas práticas de fabricação, seguindo, fazendo essa atividade posterior ao momento, né, da produção mesmo em escala, mas é uma vivência que é super interessante e o pessoal adora. Em relação ao que não se deve fazer, né, a gente pode orientar que não se deve vender produtos de forma irregular, né, os produtos que foram processados, eles não devem ser comercializados sem estar seguindo as normativas, as orientações. Também ter sempre produtos em condições, né, quando regularizados, estarem em condições, estarem devidamente embalados, pesados. Devem também estar em condições de estoque adequadas, como, por exemplo, se eles são produtos refrigerados, eles têm que estar em condições de temperatura adequada, né? Não estar expostos ao sol. Todas essas questões de organização do estoque e ter produtos em quantidade suficiente para venda. Também a gente orienta a não. Quando tem a visitação do público, não participar dos momentos onde está tendo a produção dentro da indústria, né? Se for fazer uma visita com vivências, com experiências dentro do local, que sejam momentos distintos.